durante o evento, preparando a qual eu fui pesquisando com a galera, sentindo quais eram as 5 principais dificuldades que a gente estava encontrando aqui, que a gente poderia ajudar, tá? 5 maiores dificuldades para quem está começando. Quem aqui, deixa eu ver, quem que tem dificuldade em algum momento de gerar conteúdo, na hora de escrever? Nossa, e agora? O que eu escrevo? O que eu falo? Deixa eu ver. Oh. Galera, é o seguinte, quem não sabe, algumas pessoas, Samuel, como você conseguiu começar a postar em 60 blogs com uma equipe, claro, mas conseguiu postar com rapidez também e mantendo a qualidade? Teve uma pergunta ontem no painel, como manter a escala, delegar e com qualidade? Esse modelo de 45 formas de postar foi uma das coisas que mudou totalmente o meu jogo e como eu posto, como eu comecei a escrever no meu blog, nos meus blogs. 45 formas, tá? O que acontece? Fala, chuta o seu tema aí, vamos lá, pegar uns temas aqui. Fala qual que é seu tema hoje. Educação, culinária, comidinhas do chefe. Né? Tá, já anotei alguns. Peguei todos. Autoconhecimento, ok. Ok, beleza. A gente tem as 45 formas. Conseguiram anotar, galera? O que que acontece? Às vezes a gente chega e fala, e agora? Eu tenho um tema, eu não sei o que falar. Eu não sei como começar o meu artigo. Eu falo sobre autoconhecimento. Como que eu vou falar agora? Putz, deu aquele branco, né? Então, beleza. A primeira coisa que eu faço na hora de pensar no artigo é abrir essa lista. Ai, gente, boa. Tem como botar eu tudo assim, ó? Se o Jonathan pode, eu não posso? Né, galera? Fala aí. Posso ou não posso, galera? Me ajuda aí. Ah, galera. Aê! Boa, galera. Agora sai da frente. Tchau. Caralho, é muita câmera. Volta. Beleza. Bom, eu vou dar um exemplo. Primeiro eu vou mostrar... Calma. Primeiro eu vou mostrar, vou mostrar os artigos e eu vou voltar com exemplos para você ver como você vai colocar na prática o seu negócio. Vamos lá. Primeiro, para mim esse aqui é um dos que mais dá resultado, mais fácil de gerar. Eu tenho um tema. Então, lista de top 10, top 5, top quanto você quiser. Eu gosto muito de número ou top 5, top 7. Não sei porquê, mas elas sempre cola melhor, tá? Número ímpar, no final, enfim. Bom, esse artigo me marcou muito porque os 10 esportes mais praticados no Brasil. A gente tem uma reportagem falando sobre os blogs mais... sobre os 10 esportes mais praticados. E aí, o que aconteceu? Veio uma revista infantil, a revista não, um livro de escola, e pediu para colocar lá. Então, a gente virou material didático, que vai nas escolas, com tiragens assim, de milhares. Num dia que a gente estava sem saber como colocava a lista. E isso aqui é muito bom para você entrar em várias outras postagens, fazer guest post, que eu vou falar mais adiante. Como fazer um brinquedo para gatos, por exemplo? Se o seu tema é gatos, seu tema é comida de gato, ou brinquedo de gato, como fazer? Terceiro, estudo de caso. Olha esse estudo de caso do Quero Ficar Rico. Vou fazer o seguinte, vou voltar aqui. Autoconhecimento, né? Primeiro, top 10. Top 10 maiores fatores para o autoconhecimento, é isso? O seu tema, seria certo isso? Quem que gritou aí? Não sei. 10 maneiras de ser feliz, 10 maneiras de se conhecer melhor, 10 maneiras, 10 atividades para... Nossa, começa a sair listas. 10 lugares para isso. 10 livros de autoconhecimento. Obrigado, Natasha.
Olha isso. Agora vamos lá. Nossa, eu estava sem ideia. De repente, como fazer? Como fazer para se conhecer melhor? Como fazer para se encontrar, para ter mais realização? Depois vem estudo de caso de um aluno que se encontrou, que se conheceu melhor e melhorou a sua performance. E aí vem, perguntas e respostas. Olha que o tema não é meu, já estou falando aqui. Perguntas e respostas mais comuns do autoconhecimento. Gente, em 5 segundos você vai ver o tanto de título que eu começo a tirar. Checklist para saber se você está seguro ou não, se você está autoconfiante ou não. Guia. Guia de como fazer para ser mais autoconfiante? Seria Matheus. Matheus aí, meu mentor de surf, cara que entende de PNL também, demais, né? De autoconhecimento. Vamos lá, diário. Nossa, você está falando sobre autoconhecimento. Você vai fazer um diário sobre o passo a passo que você tem lidado no dia a dia. Dia 1, aconteceu isso. Dia 2, viagem na Itália. Seu negócio é viagem? Cadê o Fábio aqui? Ah lá. Diário de viagem, parte 1, parte 2. Pesquisa. Olha só, mulheres são a maioria entre internautas brasileiros. Você começa a fazer pesquisa sobre autoconhecimento, ou tipo, dizem que 10% ainda nem tem ideia o que é autoconhecimento, não sei, enfim. Relatórios sobre isso. Entrevista, fazer entrevista com alguém famoso da área ou alguém que teve resultado com isso. História, a história do autoconhecimento ou dos maiores gurus. Hype, lembra que o Serginho falou sobre pegar o que está bombando na hora? Hype é isso, galera. O que está pegando? Harlem Shake, lembra daquela dança lá? O que está pegando no momento? Lista, enfim. Ó, tem uma lista... Comparação. Técnica X contra técnica X versus técnica X. E aí vai. Relatório. Melhores do ano. Cara, eu tô adiantando, sabe por quê? Eu coloquei o link aqui, vocês podem baixar. Vocês mandaram eu sair da frente, quando vocês mandaram eu sair pra frente, eu falei, eu vou trollar eles também. Tem que cadastrar? Não, não tem que cadastrar não. Vai direto pro Dropbox, né, Gustavo? Segunda dificuldade, vender. Quem que gostaria de vender mais? Quem gostaria de ganhar mais? Você não vende quando você não mata a objeção, não é? O que é uma oferta irresistível? Matar a objeção, gerar valor e mostrar o porquê agora, enfim. Uma coisa, lembra que o Fagner veio falar da consultoria dele? Eu vou revelar uma coisa que ele veio fazer na consultoria. O Fagner, lembra que eu falei que quando ele veio na consultoria, ele estava fazendo lançamento de 39 mil, depois da consultoria... O mesmo lançamento, com o mesmo nome, e de repente ele fez um lançamento de 550 mil, né? Meio milhão. Uma das coisas que ele mais estava pecando era nesse ponto. Quando a gente é um especialista, a gente tem um problema. Está muito claro para a gente o nosso meio. O meio o que, que é? O autoajuda é um meio, não é o fim. Autoajuda, coach, enfim, afiliado, um curso de afiliado. É o meio. Mas o que, que as pessoas querem no final das contas? Eu te convido a você escrever aí, se você tem o seu tema. No final das contas, o que, que as pessoas querem? Oi? Transformação, resultado. Eu estava, o Joãozinho ali, a gente estava conversando um dia, posso contar um exemplo? Estava conversando um dia na imersão lá, né? O produto dele é de Enem. E estava vendendo o método deles, né? O método de redação e tudo mais. Mas as pessoas não querem comprar um método. Um método que gera, enfim, um método de 5 passos. As pessoas, se ela está procurando, ninguém quer, na real, ninguém quer fazer Enem. Você quer passar na faculdade, quer entrar, enfim, né? Essa é a realidade. E aí, você tem que entrar, qual que é o fim mesmo? Começar a estudar a pessoa, qual que é realmente o resultado final que ela quer? E aí a gente desenhou uma cópia, posso falar, Sérgio? A gente desenhou uma cópia um dia que era exatamente assim. Eu não lembro como estava pegada antes, né, Joãozinho? Sei que ficou assim. O cara que vai fazer Enem, ele quer
é o momento único dele. Sabe quando o cara vai chutar aquele pênalti do final de Copa do Mundo? Se o cara erra o pênalti, se ele acerta, ele faz o gol, ele ganha a Copa, ele volta vitorioso para o país dele. Se o cara errou o pênalti, ele volta o cara que estragou a Copa inteira. É um peso muito grande. É um segundo ali. É um milésimo de segundo. É uma inclinação ali de, enfim, um pouquinho para cá, um pouquinho para lá. Então, esse segundo na vida dele vai definir se ele volta como herói, se ele volta como fracassado. O Enem, quando o cara vai no Enem, a pressão da família é muito grande. Começa a fazer sentido? Ele volta, ele pode voltar para casa depois do Enem como um vitorioso para os pais dele, ou ele pode voltar como um cara tem que fazer tudo de novo. É a mesma pressão. E aí a gente foi falar de uma copy na hora, que era a seguinte, né? Posso contar essa copy, cara? Putz, beleza. Falei, cara, imagina Romário, aquela Copa da Itália, foi? Como que é? Eu não sou muito bom de 94. Não, Romário foi bater aquele pênalti. Imagina uma cena, começa aquela cena que todo mundo recorda. Ou enfim, eu pego uma mais recente, né, para a galera do Enem. E o cara pausa naquele instante que ele vai chutar o pênalti. E aí você começa a falar: esse é o momento que vai fazer ele vitorioso ou vai fazer ele voltar para casa? Como que ele vai sentir? E aí você fala: o Enem, você está na mesma situação. Eu quero te ajudar a você voltar para casa vitorioso. E o meu método vai te ajudar nisso. Vê como que o método, ele não é mais o fim, ele é apenas o meio. O fim, o que a pessoa quer é voltar vitoriosa e não fracassada do Enem. E não você falar: o meu método é isso. Vocês conseguem perceber o tamanho do valor, diferença de valor quando você coloca? Fazendo essa cópia agora, na hora. Isso era uma das coisas que o Fagner na consultoria estava muito focada, e a gente tem esse problema quando a gente é especialista e sabe muito e entende muito do nosso assunto, a gente começa a ficar muito focado no nosso meio. E gera um grande problema para a gente. Você tem que ter a sensibilidade para entender qual que é a dor. E aí, Mari, tá falando do seu caso aqui, cara, com o Joãozinho. Você tem que entender qual que é realmente a finalidade daquilo. E o Fagner também estava muito focado em afiliado, e hoje ele é o freesider, ele está aí. O que o cara quer? É liberdade. Fagner está aqui? Eu não sei. O cara quer hoje liberdade. O que ele quer, qual que é a finalidade dele? Mudou. E hoje ele tem cada vez saltado também os lançamentos dele. Outra coisa, para vender você precisa matar a objeção. Primeira coisa, toma cuidado para não confundir desculpa de objeção. Eu vou explicar isso mais um pouquinho para frente, tá? Mas existem sete objeções clássicas, que são as primeiras que aparecem normalmente, tá? A primeira é: isso não funciona. Se você tem um método de autoajuda, quando o cara entra na sua carteira de vendas, a primeira coisa que ele vai pensar: isso não funciona, ou será que isso funciona? Vai ser a primeira objeção que você vai ter que matar, certo ou não? Certo ou certo? Eu fui no Tim Raver que eles falam: sim ou sim? Isso não funciona. Como que você resolve? Estudo de caso, não é? Mostrar que funcionou para outras pessoas, não é? Esse é um dos principais formas de você resolver. Você vai mostrar seu método, mas cuidado, seu método é o meio, não é o fim. Estudo de caso é o cara que falou que ele. Cara, você quer saber o melhor curso de copy, de ensinar a vender? É o Fórmula de Lançamento também. Você vê como que o Érico é um dos caras que mais sabe fazer copy bem que eu conheço. Você vê como que ele mostra a transformação da pessoa é muito nítida. Não é o que o cara. O foco não é qualquer outra coisa. É o que mudou na vida dela. Que as pessoas vão ver e falar: nossa, então isso funciona. Eu não confio no vendedor. Essa é uma segunda objeção que você pode enfrentar. Ah, mas quem que é esse cara da internet que está falando? Hoje a gente tem a dificuldade. Na internet, tem algumas facilidades e algumas dificuldades. Uma delas
É a distância que a gente tem das pessoas, não é mesmo? Não confio no vendedor, como que você resolve? Autoridade. Autoridade muda tudo, né? Autoridade. Quem é você para estar falando o que está falando? Pronto. Eu sou. Eu, o que aconteceu? O que você já fez? Outras pessoas te endossando. Não confio no vendedor. Terceiro, isso não funciona para mim. Cara, isso aqui é incrível. As pessoas, tá bom. Esse autoconhecimento funciona, esse cara que está falando, ele é bom. Mas será que funciona para mim? Funcionou para o fulano e tal, né? Ele mostrou o caso lá. Mas será que para mim funciona? Como resolver? Identificação, primeiro ponto. Quando a gente tem um caso, olha, ele fez isso, ele é igual a mim. Ele é empresário, ou ele é coach. Ele é jogador de futebol e para ele funcionou, por que que não pode funcionar para mim? Estudo de caso com pessoas da próxima da sua realidade. Uma das melhores coisas é você pegar estudo de caso de várias formas diferentes, né? Variar isso aí. Isso aqui vai fazer diferença. Quando você fala, nossa, o Felipe, você encontrou alguém no corredor que tem um nicho próximo do seu, não foi? A identificação é gigantesca, né? Tudo que a gente se identifica, faz, nossa, você, nossa, você é da mesma cidade que eu. Você, enfim, tem a mesma opinião que eu. Isso muda muito. Quarto ponto. Não vou conseguir implementar. Tá bom, agora eu confio nesse cara. Agora eu confio que esse método é bom. Agora, vamos ver. Voltou? Isso não, isso funciona para mim, mas eu não vou conseguir implementar esse método. Eu não tenho tempo. Por exemplo, o Vinícius pode ser bom. Deve ser uma das principais objeções. Ah, mas eu não tenho tempo para ir na academia. Como que eu vou conseguir implementar? Você vê o tanto que o Vinícius, a copy dele é incrível também. A 15 minutos de qualquer lugar. É, 5? Nossa, melhor ainda. 5 minutos. Melhor do que eu imaginava, né? De qualquer lugar. Cadê ele? Tá aqui, Vinícius? Pô, ser bonzinho. Pô, ser bonzinho. Não. E de qualquer lugar, não importa, sua rotina é corrida, você pode fazer num quarto de hotel, você pode fazer numa viagem, no aeroporto, não, né? Pode fazer no avião, não dá para fazer o exercício dentro do avião, não sei. Então você vai conseguir. No meu caso, segredo da audiência, como que o cara pega 1.000 visitas por dia partindo do zero? Eu, nossa, eu não vou conseguir implementar, porque uma das minhas maiores objeções hoje do meu treinamento, eu sei exatamente qual que é. Ah, eu não domino as ferramentas. Será que eu vou conseguir? Você tem que estar muito claro para isso, que o cara vai conseguir implementar. Não vou conseguir implementar. Como resolver? Casos extremos. Cara, se o Serginho que veio aqui, vocês lembram do Serginho? Serginho, sabe o Serginho? É. Se ele conseguir ficar forte com o método Vinícius, por ser bom, entendeu? Imagina. Agora, o cara vem aqui me sacaneia. Poxa, eu tô com o microfone até o final da noite, né? Não é não? Cunhada. Se ele conseguir ficar forte, poxa, imagina, entendeu? Bom, casos extremos. Ah, ok, eu confio nesse vendedor, ele me parece um cara legal, ok, ele é um cara legal. Esse método funciona, eu vou conseguir implementar, mas agora, eu não preciso disso agora. Tá vendo? O cara já bateu várias coisas. Ele falou, ah, mas depois eu faço. Depois é a mesma coisa que não, né? É a mesma coisa que nunca, na verdade, né? Aquele negócio do gás. O gás bate na sua casa lá, você fala assim, volta amanhã. Nunca, aí você quer que ele volta, né? Não preciso disso agora. Como resolver? Escassez, não é? Por que que forma de lançamento... É incrível, eu fiquei, nossa, a primeira vez que eu vi o lançamento do Érico, eu falei, caraca, eu lembro que a primeira vez que, eu não sei se pode contar isso, mas a primeira vez que eu entrei, na verdade, num curso dele, era Insider Digital. E aí eu entrei no funil perpétuo dele. Vi um vídeo 1, um, vídeo 2, aí abri o carrinho, aí eu peguei e falei, ah, não sei se eu vou comprar, aí ele falou que ia fechar. Eu falei, cara, isso aqui está no piloto automático, isso aqui não vai fechar. E só que tinha todo o cookie marcado, sabe, o IP, não sei. Eu falei, ah, não vai fechar.
Aí de repente ele falou, ó, vou fechar. E eu fiquei vendo. Quando ele fechou, eu não consegui comprar. A página parecia esgotado. Falei, velho, mas isso aqui, o cara esgotou mesmo, filho da mãe. Eu falei, vou ser mais esperto que esse cara. Aí eu botei outro e-mail. Aí eu comecei a sequência tudo de novo, esperei 2 semanas. E aí eu comprei. Falei, ha, ganhei. Na verdade, fui lá e comprei. Falei, ha, sabia que era uma sequência. Quando eu perdi a oportunidade, eu queria, né? A gente é assim, não é? Genial. Eu não tenho dinheiro. Na verdade, não tenho dinheiro. Acho que é muito mais, na maioria dos casos, é muito mais uma desculpa do que... Gente, é incrível. Quem faz lançamento, ou quem for fazer lançamento, quem for, enfim, vai ver a objeção de, nossa, eu não tenho dinheiro, não tenho dinheiro, não importa. O treinamento pode custar R$1.000, R$10.000, pode custar R$100.000, pode custar R$99. Vai vir gente falando, não tenho dinheiro. Sempre vai ter alguém falando isso, tá? Essa não necessariamente é porque a pessoa tem ou não. O que ela não tem é prioridade para isso. Muitas pessoas têm, às vezes, o dinheiro para comprar. É engraçado que o meu primeiro e-book que eu lancei era de um site de dietas e hábitos, e depois eu vendi ele. Mas o primeiro, se não me engano, era R$14,90. Né? E aí tinha gente que não tinha dinheiro, falava, ah, era R$9,90. E aí eu falei, nossa, na época, enfim, consegui até anunciar no AdWords, na boa ali, na página de vendas. É bem, bem diferente do que é hoje, as políticas. Isso tem bons anos. E aí o que acontece? Estava vendendo R$9,90, a gente falou, está vendendo bem, vamos subir o preço. Aí a gente subiu para R$14,90. Quando eu subi para R$14,90, aumentou o número de vendas. O número de vendas era mais caro. Aí eu falei, caramba. Depois a gente aumentou para R$25,90, aumentou o número de vendas de novo. Acredito que, por ser tão barato, talvez as pessoas até falavam, ah, não sei se vale a pena, né? Não gerava o valor. Ou talvez as pessoas não davam tanto valor. Mas voltando, não existe necessariamente, essa é a maior objeção que você tem que lidar. As pessoas, eu estou cansado de ouvir gente falar, nossa, minha maior objeção é que não tem dinheiro. Se a pessoa tem prioridade, e se a pessoa vê valor, é diferente. A pessoa dá um jeito, tá? Aquela coisa, ah, minha turma não tem cartão de crédito, não deu para comprar. Cara, o cara consegue o cartão de crédito do vizinho, mas quando ele tem que resolver algo, ele tem que resolver. Quando ele tem prioridade, então é colocar a prioridade, mostrar para ele o porquê que é a primeira coisa que ele tem que fazer, qual que é o primeiro investimento que ele tem que fazer, tá? E gerar muito valor. E aí vem a sétima objeção. E se eu não gostar? Por que essa estratégia funciona tanto no marketing digital e todo mundo faz? Se eu não gostar, como que você resolve? Tudo bem, 100% de garantia. A maioria dos produtos digitais, você pode colocar 30 dias de garantia e está tudo bem. Agora vem uma bônus, eu falei que era 7, né? Na verdade são 8. Essa é uma coisa que pode ser muitas variáveis. Mas... percebe que, na maioria dos estudos de caso, que primeiro o Érico começou a fazer, é você identificar, no estudo de caso seu, o que o cara pensou na hora de comprar. A gente tem no nosso checkout hoje, no nosso funil do 1.000 visitas por dia, o nosso curso, treinamento, a gente tem uma média de 10% de conversão. O cara assistiu o vídeo, ou ele entrou na página do vídeo, entrou no lançamento, entrou no vídeo, clicou no botão de comprar, colocou o e-mail, nome e e-mail, aí ele vai para o checkout. Aí chega no checkout, 90% vai para fora do checkout, não compra. É alto, não é? E aí o que a gente fez? A gente fez algumas otimizações nele com o checkout personalizado do Hotmart, e aí a gente saltou para 13%, que é significativo pelo número. E a gente tem trabalhado para aumentar mais ainda, mas é uma média. Até 20%. Não é todo mundo que entra no checkout. Às vezes o cara entrou para ver o preço, mas tem muita gente que na hora acontece alguma coisa que o cara não vai. Sempre tem. Alguma coisa. E aí, tem um vídeo do Fagner que é incrível, que ele pegou um estudo de caso e ele colocou lá. A mulher chega e fala assim, ah, na hora eu cheguei, aí na hora que eu parei na página eu fiquei pensando. Quem aqui é de publicidade sabe que a maior parte das decisões
são feitas no PDV, né? No ponto de venda. O cara chega no supermercado, ele escolhe o outro, né? Então é ali que você toma a decisão. E aí você tem que identificar o que que o seu melhor cliente ou os seus clientes pensaram exatamente na hora de comprar. Aí que vai ter muitas variáveis. Na hora eu parei e falei assim: ah, mas será que funciona, mães que educam funciona para quem tem gêmeos? Às vezes você nem estava imaginando esse tipo de objeção. E imagina isso, você mostrar um estudo de caso com alguém com uma objeção comum, que a pessoa sentou na frente e falou assim: ah, mas e se? Mas eu resolvi tomar atitude. E eu fui. E comprei. E minha vida mudou depois disso. Se vocês verem o estudo de caso no meu canal do YouTube, dos Irmãos Cansados, para ir no evento do primeiro SDA, eles pararam e falaram: não, mas eu não sei se eu tenho dinheiro. Não tinha dinheiro. É claro isso aqui, né? Eles falam: ah, eu não tinha dinheiro, mas a gente deu um jeito. Ele não roubou, não, gente. O jeito dele é que ele tinha dinheiro, ele deu um jeito. Ele sei o que ele fez. Mas ele conseguiu, ou seja, não tenho dinheiro não era, não, era uma desculpa. E aí, sem identificar, o cara pensou isso, mas eu tomei atitude e depois eu tive um salto, pronto. Você vai gerar identificação do cara. Então veio o depoimento. Na hora que você estiver entrevistando, algum aluno, chega para o cara e fala assim: cara, na hora de comprar, o que que você pensou que te deu dúvida? Nossa, você vai matar pau isso. O cara fala assim: eu tive dúvida nisso, mas eu resolvi ir. Imagina quem está assistindo e está com essa dúvida. Fala: caraca, se com ele deu certo, eu vou. Tá? Isso aqui é incrível. Vamos para a terceira dificuldade que a gente precisa acabar, aniquilar com essa dificuldade: fazer parceria. Alguém aqui já quis fazer parceria com alguém, quer fazer parceria com alguém e ainda não conseguiu ou visualiza algum possível parceiro? Deixa eu ver, levanta a mão. Legal. Tem uma coisa que mudou o jogo para mim na hora de fazer. Quem aqui conhece a Link Building Hardcore? Deixa eu ver. Uau, quase ninguém. Beleza, então é muito bom isso aqui. Inclusive, isso é uma dica: colocar o seu método um nome hardcore, um nome que você tem, um nome que você criou, algo que você ensina, você batiza isso com o seu nome, com um nome que você criou. E isso se torna mais, até mais mensurável para a pessoa estratégia. O que que acontece? Quando eu estava com meus blogs, eu precisava fechar a parceria. Eu precisava conseguir links para o meu site, eu precisava fazer guest post, que é tipo um post convidado no blog de outra pessoa, ou ser colunista em outro blog, para depois gerar audiência para mim, tráfego para mim, ou fazer qualquer outro tipo de troca de audiência. E aí eu mandava e-mail. Eu começava a mandar e-mail, a parceria. Cara, a hora que você coloca parceria no e-mail, principalmente se você está tentando com um cara que tem um blog grande, o cara dá um mailete lá. Imagina quantos e-mails por dia o cara recebe com o assunto parceria. Imagina, eu fazia isso. Alguém já fez isso aqui? Deixa eu ver, pode assumir, eu fazia isso. O cara não vai ler, nem vai abrir. Imagina você mandar para Kéfera, parceria. E aí, depois eu comecei a pensar, falei: cara, vou começar a fazer diferente. Vou começar a aplicar os gatilhos do marketing digital e vou aprender com o Albertoni. Eu ainda não conheci o Albertoni, tá aí, Rafael Albertoni? Aprender, ô Albertoni, essa galera aí, meu cara. Eu vou aprender com os gatilhos mentais e tudo mais, vou escrever. Aí o título era, tipo, obrigado. Tipo, melhorou, né? De parceria foi pro obrigado. O cara, pô, obrigado por quê, né? Quem que já recebeu um e-mail tipo assim: ah, sua foto de ontem. Nossa, caraca. Tipo, o cara não consegue não abrir. Sabe aqueles spams assim? Nossa, a sua foto na balada ontem. Tipo assim, do seu marido. Né? Nossa. A pessoa abre. É diferente. Então, é spam. Oh, você quer aprender título de e-mails? Spammers, tem os caras. Estudou muito tempo aquilo ali, né? Mas, cara, eu comecei a mudar a lógica. Então, obrigado. Ajuda. Não, ajuda não manda. Ajuda pro cara do Omelete. Ele não vai falar. Não, é pior que parceria, talvez, nesse caso, né? Coloca algo ali. Você pode fazer uma brainstorm, tá? Mas obrigado é um dos que melhor funcionou. Mesmo assim, a cada
100 e-mails que eu escrevia, quem aqui já escreveu vários e-mails tentando parceria e não conseguiu nem retorno? Deixa eu ver. Ou quem nunca escreveu também, né? Cara, incrível. Você manda e-mail, manda, às vezes nem chega. De 100 que você manda, 10 responde. E eu falei, bom, tá difícil conseguir essas parcerias. Eu preciso escalar isso, preciso aumentar minha conversão. E aí surgiu essa ideia para mim. Lá no Ruiz, no registro BR, Ruiz é quem é em inglês? Tem como você descobrir o contato das pessoas. Quem sabe aqui que tem como descobrir o contato das pessoas que tem um site? Agora, quem que sabe que dá para descobrir o celular do dono do site? Já. Legal. Você, no registro do site que é .br, dá para descobrir o telefone da pessoa. Gente, uma vez eu ensinei numa aula, no Hangout, meu telefone começou a tocar, galera. Eu estou aplicando essa estratégia. Aí eu tive que colocar outro celular lá, né? Colocar o celular de alguém, de algum amigo assim, né? Vou ligar. Bom, só digitar Ruiz Registro BR no Google ou entrar nesse link. Ficou bonita a tela grande, né? Tem que fazer esse LED pagar, custou caro. Tá ruim? Tá, a tela, verdade. Bom, você entra lá, você vai ter que colocar um CAPTCHA, ele vai pedir assim, quais são as consoantes, sabe? Ah, quais são letras, quais são números? Eu faço 30 vezes até conseguir, gente, eu não sei, eu tenho um problema na hora de fazer. Sabe aquele negócio que pergunta, parece uma placa, quais desses são consoantes, né? Ou quais desses são verdes? Eu acho que eu sou bem daltônico, assim, tipo, eu fico muito tempo tentando fazer isso. Tô desabafando aqui, né? Telefone, lá você consegue. Bom, mas chegou depois disso, eu comecei a ligar para os caras. Putz, cara, eu sou do blog e tal. Tem gente que acha invasivo? Tem, até tem. Mas tudo, como diz a minha coach, tudo pode ser falado, depende como. E aí comecei a fechar muito mais parcerias assim, tá? Isso aumentou talvez, nossa, muito, 10 vezes mais o meu retorno também, para fechar parcerias. Como saber o que vai bombar? Lembra que o Serginho estava falando aqui de uma dificuldade? A galera falou, qual que é o próximo passo? Sabe aquela pergunta de R$1 milhão, né? Qual que é o próximo passo? Onde a bola vai estar? A gente usa muitas ferramentas, a gente tem várias coisas, a gente tenta... tenta não, quem tenta é o diabo, né? Que você bom falou. A gente está aprendendo. Busca o quê? Ah, tá. Nossa, eu pensei no negócio do você bom, achei que você estava falando sobre isso. Planejador de palavra-chave. Às vezes eu me perco no escritório e a galera fica me zoando também. Primeira coisa, que se vocês não usam a primeira ferramenta, você tem que ter registro no Google AdWords para ter ideia de quantas pessoas estão buscando o seu assunto. Tá? Essa é a primeira coisa. O que você está fazendo tem popularidade? Está bombando? Se você está falando sobre roda da vida, não é que ninguém está procurando. Outro ponto. Oi, volta. Gente, vocês estão anotando? Digita planejador de palavra-chave no Google. Tem que estar anunciando. Na verdade, você não precisa gastar nenhum centavo. É só você registrar uma forma de pagamento. Ou pode ser até boleto, parece que dá. Tá? Você não precisa ter uma conta a gastar lá, mas precisa registrar. Meu, boa lembrança. Que antes não tinha, mudou. Ok. Se ninguém reclamou, é porque não podia passar. Google Trends, tá? Gente, isso aqui já me valeu uma nota uma vez. Eu vi um projeto, Dieta do Khan. Vocês podem contar que está bombando esse negócio. Na verdade, a gente achou um dos nossos posts, começou a bombar isso. Mas, falou, poxa, tá, o que está acontecendo? Os caras estão vindo para o Brasil e tal, vemos que a tendência estava subindo. Registramos o domínio, depois eles entraram em contato com a gente, eles queriam. Acabou que por a gente já ter posicionado o site e tudo mais,
não era conveniente deles, enfim, entrar com procedimento ou NPI processar, enfim, eles compraram da gente o domínio. Por ter identificado essa tendência, mais ou menos um prazo de um mês, eu me antecipei, eu registrei o domínio .com.br, os caras vieram, e eu registrei por R$ 30, né, no registro BR. Eles me pagaram, depois de um mês, R$ 15 mil por esse domínio, porque estava para a gente, e a gente já tinha feito um pouquinho de trabalho de SEO, enfim. Então, a gente viu a tendência. Ao mesmo tempo, olha, a marca digital, como tem subido. Ao mesmo tempo, opa, não está aqui, teve uma vez que a gente ainda estava, tinha várias buscas para frase disso, frase daquilo outro. Aí tinha um domínio que meu sócio queria comprar, que era meu tio na época. A gente quer comprar sobre frases de MSN. Vamos fazer site sobre MSN? Está bombando isso aqui, né? O tema é MSN. Aí a gente foi fazer a busca no Google Trends, estava tipo declínio, assim, né? A gente achava que estava bombando. Eu falei, olha, isso aqui não é uma boa, não. Daqui a pouco a galera vai parar de usar MSN. Ou já está parando, na verdade, né? E aí a gente... Mas ele teimou comigo, comprou um domínio, acho que $1,400. E aí depois, você já sabe essa da história, né? Quem usa MSN aqui? Deixa eu ver. Quem usa esse aqui? Galera, outra coisa. O Denis, ele passou aqui? Não lembro se ele passou. No YouTube? Bolo de... Aí você põe, né? Ah, aniversário, abacaxi, arroz. Bolo de arroz. Bolo de banana. B, bolo de cenoura. Bom, hein? Bolo de doce de leite. Eu não estou entendendo porque vocês estão rindo. Bolo de dinheiro, da hora. Vocês estão ligados, hein? Dá para ver. Pô, legal. Dinossauro, bolo de dinossauro. Para festa de criança, né? Legal. Você nem tinha ideia, né? A galera está pesquisando bolo de dinheiro. Caraca, será que a galera está tentando achar no Google? Nem tinha reparado nisso. Olha como que você encontra. Deixa eu ver. Então, você pode usar isso de A a Z também, tá? Gente, aqui está a dificuldade que a gente tem notado em toda vez, em todo lugar. A dificuldade de vencer você mesmo, tá? Isso aqui é um pouco diferente de técnica. Vocês estão vendo as técnicas aqui, vocês estão vendo as coisas que a gente está passando para você replicar no seu negócio. Mas, às vezes, um grande sabotador da gente mesmo é a gente mesmo. E eu lembro que estava no encontro do Black e o Thiago falou um negócio. Cara, não vou desistir. Enquanto não der certo, eu não vou parar. Não vou desistir. A gente está aprendendo durante esses dias aqui, a gente ainda vai aprender, tem bastante coisa ainda por vir. Vocês estão aprendendo muita coisa legal para aplicar. Sim ou não? Sim. O problema é amanhã é segunda-feira. Você está levando energia aqui para... E eu espero ver todo mundo ano que vem aqui de novo. Você tem que levar a energia que você está tendo aqui. O que a gente está passando? Eu gosto de passar estratégia, mas eu gosto de passar isso também. Lembra que o Denis falou, nossa, ele acredita mais em mim do que eu mesmo. Galera, você precisa acreditar em você. Você precisa falar, cara, e não é fácil, não é na primeira tentativa, às vezes nem na segunda, às vezes nem na terceira, às vezes nem na quarta. Chega, né? Mas você vai conseguir, enquanto não acabar, enquanto não parar, eu não vou desistir.